Olá pessoal, bom dia. Em época de pandemia, quem não tem muito o que fazer, inventa, né? Isso aqui é só uma brincadeira, só um treinozinho, alguma coisa associada ao Catar, mas não tem nada a ver, não, tá? É uma coisa bem particular mesmo, de vez em quando a gente fica brincando aqui, mas a pandemia continua, os casos de Covid-19 continuam aumentando. E precisa aumentar também a nossa vigilância, a nossa informação, né, sobre os casos aí do Covid. Porque nós não podemos brincar como nós brincamos no passado, no caso de alguns agentes infecciosos aí que surgiram muitos anos atrás. Eu lembro aqui muito bem que na década de 90, nós iniciamos um trabalho de palestras em escolas, andávamos por aí, no estado de Minas, Espírito Santo, Rio de Janeiro, Rondônia e muitas cidades, né, a maioria de colégios, instituições, academias. Também tivemos a oportunidade de fazer um intercâmbio fora do Brasil, né, na Europa, com o objetivo de abordar, naquela época, temas polêmicos aí, que assustava muito a sociedade, que era o caso de AIDS, né, o caso de drogas, doenças sexualmente transmissíveis, e assim, abordando principalmente o que se envolvia, né, estava envolvendo as artes marciais ou praticantes de artes marciais. Eu lembro muito bem que na década de 90, um empresário lá de Ribeirão das Neves, ele nos patrocinou, nos apoiou para desenvolvermos um trabalho em escola, e eu tenho uma vaga lembrança da introdução filosófica que eu fiz na época, que era mais ou menos assim: segundo aqueles que trouxeram até nós os seus conhecimentos técnicos e filosóficos sobre o karatê do, dizem que essa nobre arte marcial tem ligações desde a idade da pedra, dos homens das cavernas, quando se viu obrigado a se defenderem dos grandes monstros e até mesmo de seus semelhantes como meio de sobrevivência. Os grandes monstros daquela época, hoje, já não existem mais. São apenas contos de nossa história. Com o decorrer dos tempos, a humanidade foi evoluindo, a ciência também. E hoje, isso aí naquela época eu falava, né? Nós nos deparamos com um grande monstro que está assustando a sociedade, que vem matando milhares e milhares de pessoas, e nós precisamos de nos conscientizar, de nos informar e tal. Aí eu chegava a abordar o nome do monstro, que chamava-se AIDS, né? Eu falava AIDS ou SIDA, que é a mesma coisa, a sigla para nós aqui no português, AIDS, mais popular. E SIDA internacionalmente falando. Agora, para quem vai fazer vestibular, fazer provas, cursinhos, essas coisas assim, tem que ficar muito atenta, porque eles associam as duas siglas, que é a mesma coisa, o significado é o mesmo, para confundir as pessoas, né? Então, a AIDS, Síndrome da Imunodeficiência Adquirida. E ali eu fazia uma abordagem geral do que estava acontecendo. E a própria Organização Mundial de Saúde, naquela época, orientava as pessoas, recomendava as pessoas o que deveriam fazer. Porque ao contrário do que existe hoje, quando se fala de grupos de risco, que é normal, naquela época a Organização Mundial de Saúde proibiu de usar a expressão grupos de risco, porque ela afetava um determinado grupo bem particulares, né? Que hoje a gente tem que ter cuidado com a internet para não ficar falando às vezes as coisas assim e de repente a gente ser censurado. Mas então a AIDS começou com uma determinada categoria, né? E aí foi outras pessoas, né? No caso homossexuais, bissexuais, heterossexuais que tinham uma vida desregrada, as pessoas, os profissionais do sexo, vamos dizer assim. Então era o que se envolvia naquela época. Então por se envolver diretamente assim, um determinado classe, né? Categoria de pessoas ou pessoas, isso aí foi a Organização Mundial de Saúde que proibiu, né? Não se fala mais nisso. Mas hoje grupos de risco é normal falar, porque eu sou do grupo de risco da Covid-19, né?
tem mais de 60 anos. Mas hoje não é proibido falar isso no caso do Covid-19. Então, essa introdução filosófica era justamente para a gente fazer uma abordagem sobre os temas, conscientizar, dar palestras e também ciclos de palestras em pequenos seminários, encontros, né, academias de letra também, e para conscientizar as pessoas. E o público nosso alvo eram os alunos do ensino fundamental, né, de quinta a oitava série, e o ensino médio, que antigamente nessa época não existiu no nono ano, não, só até o oitavo. E assim, volta e meia também, a faculdades, a gente fazer trabalhos, então a abordagem era essa. Mas as mortes continuaram, né, a promiscuidade, o desregramento, o descuido da sociedade continuou mesmo. As pessoas continuaram brincando, vamos dizer assim, com a morte, e aconteceu que até hoje a AIDS, por exemplo, como doença, antes de descobrir o vírus HIV, ela vem desde o final da década de 70. Mas vamos arredondar para 80 para ficar de fácil entendimento. 80 para 90, 2000, 2010, 2020. Já se vão 40 anos que a ciência luta para tentar descobrir uma vacina contra ela. Até hoje não conseguiram. Existem alguns avanços, né? Mas o nosso tema principal aqui, a abordagem aqui, não é AIDS. É, se hoje eu fosse fazer essa mesma introdução filosófica, eu diria que eu faria a mesma introdução filosófica, só que a ciência continua evoluindo. A humanidade dizem que está evoluindo, mas só que o evoluir da sociedade está descambando para o lado da promíscuo, o lado desregrado, o lado do descuido. Então isso não é evolução. Tanto que hoje, o monstro de hoje, né, é o que nós vamos falar aqui, é o coronavírus, o Covid-19. Você pode ver que a Organização Mundial de Saúde vem batendo na mesma tecla todos os dias, na questão da higienização, na questão de a proximidade das pessoas, né? Ou seja, isolar, afastar, ficar em casa, dos grupos de risco, né? As pessoas se cuidarem também, higienização, assim, o uso do álcool, do álcool gel e outros cuidados mais, né? Pessoas que têm doenças associadas ao sistema respiratório, principalmente. Quem tem problema cardíaco, quem tem várias doenças. Então, a Organização Mundial de Saúde já deu essa orientação. O governo do Brasil, através do Ministério da Saúde, a Secretaria Estadual de Saúde, Secretaria Municipal de Saúde, os médicos todos os dias falam na televisão, dão entrevistas, os infectologistas, os especialistas no assunto. E o que acontece? Todos os dias você vê na televisão, quer seja aqui em Belo Horizonte, né, ou em Minas aqui, quer seja em São Paulo, Rio de Janeiro, quer seja no exterior, né, também pessoas estão promovendo festas, festas de centenas de pessoas reunidas, dezenas de pessoas reunidas, ninguém usando máscara, como se fosse uma brincadeira. As pessoas estão brincando com a vida, né? Eu, sinceramente, eu não sei definir esse tipo de comportamento. Só um psicólogo, mais ou menos, para ter, se é que vai conseguir entender, né? Então, o que dá a entender é que as pessoas querem que contaminem, querem que propaguem esse mal, né? Tá, a Organização Mundial de Saúde, os médicos, os enfermeiros, por exemplo, que estão aí se arrebentando, né, de tanto trabalhar para cuidar da gente, né, dos nossos, da sociedade. E enquanto isso, os irresponsáveis continuam aí como se estivessem imunes, né? Então, milhares de pessoas ao longo de 2019, que foi, parece que foi ontem, né? Nós estamos em julho de 2020, mas há indícios aí de que esse vírus teria surgido no final de 2019. E veja bem, são milhares e milhares de mortes espalhados no mundo afora. No Brasil é assustador. A vacina
Eles estão prometendo uma para o ano que vem, né? Algumas já bem em bom andamento aí e tal. Tomara que tudo dê certo, porque no caso da AIDS são 40 anos que eles não conseguem fazer vacina, que é outro tipo de doença, outro tipo de agente infeccioso, ele é mais agressivo e tal, né? Então continuam milhares de mortes, né, Brasil afora. Isso nos leva há tempos atrás, né? Não vou falar questão de anos, não, que eu não sei nem contar, mas Sodoma e Gomorra foram duas cidades destruídas, né? Pela ira de Deus, porque as pessoas estavam fazendo o que dava na telha, o que dava na cabeça, não seguia o conselho de ninguém, a cidade completamente contaminada, as pessoas simplesmente faziam aquilo que dava na cabeça deles. Esses costumes que hoje introduziram na sociedade, que a gente acha que isso veio agora, isso aí já é antigo. Sodoma e Gomorra foram destruídos por causa disso. Então é muito triste quando a gente vê coisas dessa natureza, quando nós vemos pessoas bem formadas, não são ignorantes, não, são pessoas bem formadas, pessoas com curso superior, com no mínimo aí ensino médio, né, que já é o básico para se entender o que é certo e errado, ensino fundamental já dá de quinto ao nono ano. Porém, pessoas com graduação, pessoas de curso superior, às vezes autoridades, às vezes políticos, às vezes até gente da própria área de medicina, eles se dão o luxo de se promoverem reuniões, participar de eventos aí. E a tragédia continua, né? O Covid não manda recado, né? As pessoas vão fazer Cooper, vão fazer uma corridinha, vão fazer uma ginástica, não usa máscara. Gente, tem tanta gente cabeça dura que essa máscara comum que nós usamos, que nós confeccionamos na nossa casa ou compramos, ela sufoca, abafa um pouco. Então, eu já falei aqui uma vez, e vou repetir de novo, use aquela máscara que os profissionais de saúde usam, aquela fininha. Você pode amarrar ela, beleza. Ela vai dar aquela coladinha no nariz ou na boca assim, mas não vai te atrapalhar a respirar. Entendeu? Então nós estamos caminhando para esse lado aí. As pessoas simplesmente, ah, eu não quero, eu não gosto. Um dia desse aí passou. Ontem a reportagem, um policial me parece, que um segurança num determinado estabelecimento apontou aquele medidor de temperatura para ele, para colher, para olhar a temperatura dele, que estava todo mundo é obrigado a passar por isso. O policial, não sei de qual estado aí, teve a coragem de partir para a agressão. Agrediu o segurança que estava cumprindo uma determinação, porque se ele não fizesse aquilo, ele corria o risco de perder o emprego. É muita ignorância mesmo. Há pouco tempo teve uma médica aí, uma médica não, perdão, uma pessoa também da polícia, não vou falar nome, não vou entrar em detalhes, que quando soube que o parente dela teria falecido, ela chegou no hospital apontando arma para o pessoal da segurança, para os funcionários ali, porque queria ver de qualquer jeito o ente querido dela que morreu. Então, assim, é proibido, a doença é grave, o vírus ainda é um vírus novo, ainda que está dando muito trabalho para a ciência. E aí contornaram a situação, arrumaram um jeito lá que ela conseguiu ver de tudo. Mas é muito perigoso. As pessoas estão estressadas, as pessoas estão perturbadas, pessoas fazendo coisas terríveis, né? Então vamos fazer a nossa parte aí. Existe uma luz no fim do túnel. Essa luz é Jesus. Se nós não nos apegarmos à palavra de Deus, às orações, se a gente não buscar, fica difícil. Porque por nossos próprios meios nós não vamos resolver nada não. Beleza? Então eu digo, acorda, povo de Deus. Tem uma Bíblia na sua casa aí, pega ela, vai dar uma leitinha, né? Ah, não entendo muito, conversa com alguém,
amigo seu que de repente, né, pode te orientar. Hoje o próprio Google, você faz uma pergunta sobre uma questão bíblica ali, você buscando no Google um site bem confiável, ele te dá a resposta. Ah, o que que é isso assim? Hoje é fácil esse tal de OK Google, né? Vamos deixar a ignorância de lado aí, vamos, existe uma luz no fim do túnel. E é única. Jesus está voltando. Muito cuidado, beleza? Eu vou fazer só um aquecimentozinho aqui, que eu não ia nem mexer com isso não, mas. Três,
abraço para vocês. Eu queria fazer só essa abordagem mesmo. Essa é brincadeira, é só aquecimento mesmo. Beleza? Um abraço, com Deus.